Todos os estudiosos da Bíblia concordam que uma das duas testemunhas é Elias. Mas há algum desacordo sobre a identidade da outra, se é Enoque ou Moisés. Alguns argumentam a favor de Enoque porque, além de Elias, ele é o único que nunca morreu. De acordo com Hebreus 9:27, está ordenado ao homem morrer uma vez. Os que sustentam esse ponto de vista dizem que, visto que Enoque e Elias nunca morreram, eles devem ser as duas testemunhas que morrerão uma vez durante a grande tribulação. Por Moisés já haver morrido, ele não pode morrer pela segunda vez. Mas que dizer sobre Lázaro? Contrariamente a esse modo de pensar, ele morreu, foi ressuscitado e então morreu outra vez. Por que dizemos que as duas testemunhas são Moisés e Elias? Dizemos isso porque essa afirmativa está firmemente baseada nos fatos da Bíblia. A Bíblia revela que Moisés e Elias são as duas testemunhas de Deus. O que eles fazem em 11, 5 e 6 são os mesmos feitos de Moisés e Elias. Moisés transformou a água em sangue e Elias fez descer fogo do céu. Consequentemente, de acordo com seu ministério, as duas testemunhas têm de ser Moisés e Elias. Além disso, eles apareceram diante do Senhor no Monte da Transfiguração. Moisés, representando a lei, e Elias, representando os profetas, testificam ambos por Deus. O Velho Testamento é composto de escritos representativos desses dois homens, a lei e os profetas. A lei foi dada por intermédio de Moisés, e Elias foi o principal profeta. Daí, o Velho Testamento ser chamado de a lei e os profetas. Esses dois ministérios já foram o testemunho de Deus. Durante séculos, a lei representada por Moisés e os profetas representados por Elias foram as testemunhas de Deus na terra. A missão de Elias foi predita. As duas oliveiras, os dois candelabros e os dois filhos do óleo estando em pé diante do Senhor da terra. Essas duas testemunhas são as duas oliveiras, os dois candelabros e os dois filhos do óleo que estão em pé diante do Senhor da terra, mencionado em Zacarias. O versículo 4 diz: são estas as duas oliveiras e os dois candeeiros, candelabros, que se acham em pé diante do Senhor da terra. As oliveiras, que são mencionadas no versículo 4, produzem óleo para as lâmpadas, e os candelabros dão luz com óleo das oliveiras. Zacarias 4:14 diz que elas são os dois filhos do óleo, que estão de pé ao lado do Senhor de toda a terra. São chamadas os filhos do óleo porque estão cheias de óleo, estão cheias de espírito. Por isso elas têm vários nomes: as duas testemunhas, os dois candelabros, as duas oliveiras e os dois filhos do óleo. Na era da igreja, as igrejas são os candelabros para o testemunho de Deus. Mas nos últimos 3 anos e meio desta era, as duas testemunhas serão os candelabros para o testemunho de Deus. Os 1260 dias no versículo 3 são os 42 meses mencionados no versículo 2, o período em que o anticristo blasfema contra Deus e persegue o seu povo. Sob seu poder e perseguição malignos, as duas testemunhas profetizam, falam por Deus e testificam contra as obras malignas do anticristo. Durante a grande tribulação, a perseguição será severa e feroz. Por causa disso, Deus enviará Moisés e Elias de volta, e eles, sendo cheios do Espírito, fortalecerão os judeus que serão obrigados pelo anticristo a abandonar sua religião. Eles também fortalecerão os santos deixados na grande tribulação. De acordo com Apocalipse 14, logo após o arrebatamento das primícias, o anticristo perseguirá o povo de Deus e os compelirá a adorá-lo e a sua imagem. Naquele tempo, as duas testemunhas fortalecerão o povo de Deus. Simultaneamente, um anjo, voando pelo meio do céu, pregará um evangelho eterno. Esse evangelho, que difere do evangelho da vida ou do evangelho do reino, exortará as pessoas a temerem a Deus, indicando que não devem perseguir seu povo, e sim a adorá-lo, implicando que não devem adorar o anticristo. Desse modo, durante a grande tribulação, haverá dois tipos de fortalecimento: o das duas testemunhas e o da pregação do evangelho eterno. O versículo 3 diz: e darei poder às minhas duas testemunhas, e profetizarão por 1460 dias, vestidas de sacos. Sacos são um símbolo de pesar.
Essas duas testemunhas usarão roupas fúnebres como uma advertência ao povo. Eles não pregarão o evangelho da alegria, mas anunciarão o povo a permanecer afastado do julgamento de Deus e do Espírito ao Anticristo. O versículo 5 diz: "E se alguém quiser fazer mal, fogo sairá da sua boca e devorará os seus inimigos. E se alguém quiser fazer mal, importa que assim seja morto." Diferentemente delas, não temos esse poder, e em nossa pregação não matamos nem queimamos as pessoas, mas essas duas testemunhas poderão dizer: "Se vocês tentarem nos causar danos, serão queimados e mortos, tendo autoridade para fechar o céu, para converter as águas em sangue e para ferir a terra com toda a praga." O versículo 6 diz: "Estes têm poder para fechar o céu, para que não chova nos dias da sua profecia, e tem poder sobre as águas para convertê-las em sangue, e para ferir a terra com toda a espécie de praga, todas as vezes que quiserem. Fechar o céu para que nenhuma chuva caia, assemelha-se ao que Elias fez. Converter as águas em sangue e aferir a terra com assemelha-se ao que Moisés fez." Deus permitirá que essas duas testemunhas sejam temporariamente derrotadas. O versículo 7 diz: "Quando tiverem, então, concluído o testemunho que devem dar, a besta que surge do abismo pelejará contra elas e as vencerá e matará." A besta aqui é o Anticristo, que subirá do abismo e do mar e que fará guerra às duas testemunhas e aos santos. Por fim, até mesmo essas duas testemunhas mais fortes serão mortas pela perseguição do Anticristo. Naquele tempo, o Anticristo não estará lutando apenas contra o homem, mas também contra Deus. Ele continuará a lutar contra Deus até que Cristo venha com os seus vencedores para lutar diretamente contra ele. Haverá, na verdade, uma pessoa na Terra que lutará diretamente contra Deus. Cristo, a corporificação de Deus, descerá com um exército de vencedores para lutar contra o Anticristo, o homem da iniquidade. Os últimos 3 anos e meio serão uma guerra entre a humanidade rebelde sob a liderança da besta, o homem da iniquidade e o Criador. Isso obrigará Deus a vir e lutar diretamente, fisicamente, em Cristo, com todos os seus vencedores. Os versículos 9 e 10 dizem: "Então muitos dentre os povos, as tribos, as línguas e as nações, contemplaram os cadáveres das duas testemunhas por 3 dias e meio, e não permitem que esses cadáveres sejam sepultados. Os que habitam sobre a terra se alegram por causa deles, realizarão festas e enviarão presentes uns aos outros, porquanto esses dois profetas atormentaram aos que moram sobre a terra. Seus cadáveres não serão enterrados, mas serão deixados na rua da grande cidade, onde seu Senhor foi crucificado, como uma mostra de vergonha." A grande cidade se refere à cidade santa, no versículo 2, que é a Jerusalém terrena e que espiritualmente tornar-se-á Sodoma e Egito, onde seu Senhor foi crucificado. Na restauração da nação de Israel, que começou em 1948, os judeus retomaram a terra de seus pais em incredulidade. Eles se tornarão tão pecaminosos como Sodoma e tão mundanos como o Egito, até o retorno de Cristo, seu Messias, quando todo o Israel será salvo. As pessoas mais mundanas encontram-se na pequena nação de Israel. No fim desta era, aos olhos de Deus, Jerusalém será tão pecaminosa quanto Sodoma e tão mundana como o Egito. Por causa disso, Deus abandonará essa cidade nos últimos 3 anos e meio. Deus parecerá dizer: "Deixem-na ir. Entregá-la-ei nas mãos do Anticristo, para que ele faça tudo o que lhe agradar a essa Jerusalém pecaminosa e mundana." Em 70 depois de Cristo, Tito, o príncipe de Roma, destruiu a cidade de Jerusalém. Tanto em Daniel como no Novo Testamento, aquele príncipe era um tipo do Anticristo. Daniel 9:26-27 considera os dois como sendo um. Se você ler Daniel 9 cuidadosamente, verá que haverá duas destruições de Jerusalém. A primeira será por Tito e a segunda será pelo Anticristo. Na profecia de Daniel, as duas são mencionadas aparentemente como uma só, mas na realidade não são uma única. O Anticristo destruirá Jerusalém de modo semelhante ao de Tito. De acordo com o princípio, o cumprimento de um tipo é sempre mais completo que o tipo.
Por isso, o Senhor disse que a grande tribulação será mais severa que qualquer coisa que a tenha precedido ou que se seguirá após ela. Mesmo em Mateus 24 e Lucas 21, a profecia do Senhor não distingue claramente a destruição de Jerusalém sob Tito daquela sob o Anticristo. As duas são combinadas. Por essa razão, as 70 semanas têm um longo intervalo entre a 69ª e a 70ª semana. Há um longo período suspenso até chegar o tempo da 70ª semana. Após a 69ª semana, houve uma destruição sob Tito. Mas após o intervalo entre a 69ª e a 70ª semana, haverá a destruição sob o Anticristo. Mas, na Bíblia, essas duas destruições são mencionadas quase como uma. Na época de Tito, Jerusalém era pecaminosa, e na época do Anticristo, ela será ainda mais pecaminosa. Apocalipse capítulo 11. Nem mesmo chama a cidade de Jerusalém, mas de a grande cidade, referindo-se a ela como o lugar onde o Senhor foi crucificado. Naturalmente, o Senhor não foi crucificado nem em Sodoma nem no Egito. Ele foi crucificado em Jerusalém. Na época da perseguição e destruição pelo Anticristo, Jerusalém tornar-se-á tão pecaminosa quanto Sodoma e tão mundana como o Egito. Como precisamos orar pelos judeus para que eles se arrependam? No meio deles haverá os fiéis, os 144 mil. Após o arrebatamento das duas testemunhas, o tempo estará próximo da vinda do Senhor com seu exército para derrotar o Anticristo na guerra no Armagedom. O versículo 11 diz: Mas depois dos 3 dias e meio, um espírito de vida vindo da parte de Deus neles penetrou, e eles se ergueram sobre seus pés, e aqueles que os viram sobreveio grande medo. Ergueram-se sobre seus pés indica que eles foram ressuscitados. A sua ressurreição é diferente daquela mencionada em 1 Tessalonicenses 4:16. O Senhor Jesus foi ressuscitado após 3 dias, e Lázaro foi ressuscitado após 4 dias, mas essas duas testemunhas serão ressuscitadas após 3 dias e meio. O versículo 12 continua: E as duas testemunhas ouviram grande voz vinda do céu, dizendo-lhes: Subi para aqui. E subiram ao céu na nuvem, e os seus inimigos as contemplaram. Subiram ao céu indica que foram arrebatados. Seu arrebatamento é também diferente daquele predito em 1 Tessalonicenses 4:17. O versículo 7 diz que as duas testemunhas tinham concluído o testemunho. Seu testemunho será por Deus como o Senhor da terra e contra o Anticristo. Durante a grande tribulação, as duas testemunhas darão um testemunho adequado por Deus e contra o Anticristo. Embora muitos haverão de ver a ressurreição e o arrebatamento das duas testemunhas, eles não se arrependerão. Isso indica que não devemos confiar em milagres. Muitos mantêm o conceito errado de que os outros serão convencidos por milagres. Mas essas duas testemunhas, que serão mortas fisicamente, serão repentina e miraculosamente ressuscitadas e arrebatadas aos céus. Não obstante, as pessoas não se arrependerão.